Today is Wednesday, November 12th, 2025, 4:20 in the afternoon. I, Jorge Biasi, am here writing this song to worship my God, to bring the word of the Lord Jesus to the world. Listen up, listen up, listen up. I see a cross and someone nailed to it, bleeding, wounded, hurt, but his eyes shine, revealing love. I saw him walk through Judea, through Jerusalem, through Galilee, healed the blind, made the deaf hear, the lame walk, the dead rise and life move on. While religion slept and the temple only sold, men talked about God, but they had none of the power he had. He showed up, changed everything, stirred everything up. He didn't come with a crown as a king, he came humble, he came with love, and the people didn't notice that the Savior was right there. They wanted status, they wanted power, but they didn't want to recognize the Son of the Most High came to save, not to make himself rich. I see the blood, I see the blood, I see the blood pouring from the Savior Jesus. I see him being whipped, I see him walking the Via Dolorosa carrying the cross. I see the blood falling from that cross. It was because of the sin of the whole world, of the whole world, of the whole world. I see him being mocked by the very ones he loved, by the ones he healed, set free, but the people rejected them. They chose the thief, screamed, crucified Jesus, sent the righteous one to the cross. The same people who saw miracles now rejected the light. They were the ones who saw Lazarus rise, the blind see, the mute speak, the deaf hear, the lame walk. But even then they didn't want to believe. They saw the author of creation suffer, but turned their face away, didn't want to know. But he was the living Christ, the promise being fulfilled right there. The God of the prophets, the Messiah who said, I am God, I'm here. I see the blood, I see the blood, I see the blood pouring from the Savior Jesus. I see him being whipped, I see him walking the Via Dolorosa carrying the cross. I see the blood falling from that cross. It was because of the sin of the whole world, the whole world. He was killed, slain, the spotless lamb, perfect without a flaw. He was buried, but death could not hold him. On the third day the light broke through, the ground shook, the earth groaned, the tomb burst open. He lives, the Son of God rose again. Death stepped back, all of hell went silent. He ascended to heaven and he will return. Every eye will see, every knee will bow, every tongue will confess that Jesus Christ is Lord. No one will deny it. The world doesn't understand, but everything is being fulfilled. Just look. The wars, the winds, the earthquakes, and the times, the tsunamis, the floods, hurricanes, volcanoes, the world, Brazil, trembling signs in the skies, God speaking, but they're sleeping. They think it's natural, but it's spiritual. It's all written, brother, the prophecy is real. Not one dot, no one stroke from the book will fail. God said it and he will fulfill it. I'm here rhyming what he spoke for whoever wants to hear. He is calling, speaking through the Bible, through nature, through pains, through winds, through chaos, and through beauty, through the signs of the times. Heaven and earth will pass away, but my word will never pass away, said the Lord, the Savior, the one who died, the Savior. Look to him, seek him, love him, confess his name. Your name will be in the book of life, eternal life with the King who lives, Jesus Christ. Lord, Savior, Redeemer, whoever looks to him will be saved. Whoever believes will live forever. I see the cross, and in it I see the love of God, Jesus. I see the blood pouring from the Savior Jesus. I see him being whipped, I see him walking the Via Dolorosa carrying the cross. I see the blood of Jesus dripping on the ground trampled. I see the blood on the Via Dolorosa. I see the blood of a clean lamb, spotless, without blemish, Lamb of God, Jesus. I see blood, I see blood, I see the blood of Jesus running down that cross. It was because of the sin of every man. I see the blood of Jesus, I see the blood. I see the blood, I see the blood, I see the blood, I see the blood, Jesus, I see the blood, I see the blood. Hoje é quarta-feira, 12 de novembro de 2025, 4:20 da tarde. Eu, Jorge Biasi, tô aqui compondo essa canção
pra adorar o meu Deus, pra levar ao mundo a palavra do Senhor Jesus. Vejo uma cruz, vejo uma cruz, e alguém pregado nela, sangrando, ferido, machucado, mas o olhar brilha, revela amor. Vi ele andar pela Judéia, por Jerusalém, pela Galileia. Curava o cego, fazia o surdo ouvir, o paralítico levantar, morto ressurgir, a vida seguir. Enquanto a religião dormia e o templo só vendia, os homens falavam de Deus, mas não tinham o poder que ele tinha. Ele chegou, mudou tudo, incomodou. Não veio com coroa como rei, veio humilde, veio com amor. E o povo não notou que ali estava o Salvador. Queriam status, queriam poder, mas não quiseram reconhecer. O Filho do Altíssimo veio salvar e não enriquecer. Vejo uma cruz, sangue, vejo sangue derramando do Salvador Jesus. Vejo sendo açoitado, vejo ele andando na via dolorosa, carregando a cruz. Vejo sangue derramado naquela cruz, foi por causa do pecado de todo mundo. Vejo uma cruz, sangue, vejo ele sendo escarnecido por quem ele tanto amou, por quem ele curou, libertou, mas o povo rejeitou. Escolheram o ladrão, gritavam crucifica Jesus. Mandaram o justo pra cruz, o mesmo povo que viu milagres agora rejeitou a luz. Lá estavam os que viram Lázaro ressuscitar, o cego enxergar, o mudo falar, o surdo escutar, o paralítico andar. Mas mesmo assim não quiseram acreditar. Viram o autor da criação sofrer, mas viraram o rosto, não quiseram saber. Mas ele era o Cristo vivo, a promessa se cumprindo ali. O Deus dos profetas, o Messias que falou: sou Deus, eu tô aqui. Vejo uma cruz, sangue, vejo sangue derramando do Salvador Jesus. Vejo ele sendo açoitado, vejo ele andando na via dolorosa, carregando a cruz. Vejo sangue derramado naquela cruz, foi por causa do pecado de todo mundo. Vejo uma cruz, sangue. Vejo sangue derramando do Salvador Jesus. Vejo sangue derramando do Salvador Jesus. Ele foi morto, imolado, cordeiro sem mácula, perfeito, sem pecado. Foi sepultado, mas a morte não o segurou. Ao terceiro dia a luz raiou, o chão tremeu, a terra gemeu, a sepultura se abriu. Ele vive, o Filho de Deus ressuscitou, a morte recuou, o inferno inteiro se calou. Subiu ao céu e vai voltar, todo olho vai ver, todo joelho se dobrará, toda língua vai confessar que Jesus Cristo é o Senhor. Ninguém vai negar, o mundo não entende, mas tudo tá se cumprindo, é só olhar. As guerras, os ventos, os terremotos e os tempos, os tsunamis, as enchentes, furacões, vulcões, o mundo, o Brasil tremendo, sinais nos céus, Deus falando, mas tão dormindo. Acham que é natural, mas é espiritual. Tá tudo escrito, irmão, a profecia é real. Nem um J, nem um tio do livro sairá. Deus disse e vai cumprir. Tô aqui rimando o que ele falou pra quem quiser ouvir. Ele tá chamando, falando pela Bíblia, pela natureza, pelas dores, pelos ventos, pelo caos e pela beleza, pelos sinais dos tempos. Céu e terra vão passar, mas minha palavra não passará, disse o Senhor, o Salvador, aquele que morreu pra te salvar. Hoje é quarta-feira, 12 de novembro de 2025, 4h20 da tarde. Eu, Jorge Biasi, tô aqui compondo essa canção pra adorar o meu Deus,
para levar ao mundo a palavra do Senhor Jesus. Vejo uma cruz, vejo uma cruz, e alguém pregado nela, sangrando, ferido, machucado, mas o olhar brilha, revela amor. Vi ele andar pela Judeia, por Jerusalém, pela Galileia. Curava o cego, fazia o surdo ouvir, o paralítico levantar, morto ressurgir, a vida seguir. Enquanto a religião dormia e o templo só vendia, os homens falavam de Deus, mas não tinham o poder que ele tinha. Ele chegou, mudou tudo, incomodou. Não veio com coroa como rei, veio humilde, veio com amor. E o povo não notou que ali estava o Salvador. Queriam status, queriam poder, mas não quiseram reconhecer. O Filho do Altíssimo veio salvar e não enriquecer. Vejo uma cruz, sangue, vejo sangue derramando do Salvador Jesus. Vejo sendo açoitado, vejo ele andando na via dolorosa, carregando a cruz. Vejo sangue derramado naquela cruz, foi por causa do pecado de todo mundo. Vejo uma cruz, sangue, vejo ele sendo escarnecido por quem ele tanto amou, por quem ele curou, libertou, mas o povo rejeitou. Escolheram o ladrão, gritavam crucifica Jesus. Mandaram o justo pra cruz, o mesmo povo que viu milagres agora rejeitou a luz. Lá estavam os que viram Lázaro ressuscitar, o cego enxergar, o mudo falar, o surdo escutar, o paralítico andar. Mas mesmo assim não quiseram acreditar. Viram o autor da criação sofrer, mas viraram o rosto, não quiseram saber. Mas ele era o Cristo vivo, a promessa se cumprindo ali. O Deus dos profetas, o Messias que falou: sou Deus, eu tô aqui. Vejo uma cruz, sangue, vejo sangue derramando do Salvador Jesus. Vejo ele sendo açoitado, vejo ele andando na via dolorosa, carregando a cruz. Vejo sangue derramado naquela cruz, foi por causa do pecado de todo mundo. Vejo uma cruz, sangue. Vejo sangue derramando do Salvador Jesus. Vejo sangue derramando do Salvador Jesus. Ei, ele foi morto, imolado, cordeiro sem mácula, perfeito, sem pecado. Foi sepultado, mas a morte não segurou. Ao terceiro dia a luz raiou, o chão tremeu, a terra gemeu, a sepultura se abriu. Ele vive, o Filho de Deus ressuscitou, a morte recuou, o inferno inteiro se calou. Subiu ao céu e vai voltar, todo olho vai ver, todo joelho se dobrará, toda língua vai confessar que Jesus Cristo é o Senhor. Ninguém vai negar, o mundo não entende, mas tudo tá se cumprindo, é só olhar. Verso uma. As guerras, os ventos, os terremotos e os tempos, os tsunamis, as enchentes, furacões, vulcões, o mundo, o Brasil tremendo, sinais nos céus, Deus falando, mas tão dormindo. Acham que é natural, mas é espiritual. Tá tudo escrito, irmão, a profecia é real. Nem um J, nem um tio do livro sairá. Deus disse e vai cumprir. Tô aqui rimando o que ele falou pra quem quiser ouvir. Ele tá chamando, falando pela Bíblia, pela natureza, pelas dores, pelos ventos, pelo caos e pela beleza, pelos sinais dos tempos. Céu e terra vão passar, mas minha palavra não passará. Disse o Senhor, o Salvador, aquele que morreu pra te salvar. Olha pra ele, busca ele, ama ele, confessa o nome dele. Teu nome vai estar no livro da vida, vida eterna com o Rei que vive, Jesus Cristo. Senhor, Salvador, Redentor, quem olhar
pra Ele será salvo. Quem crê viverá pra sempre. Vejo a cruz, E nela vejo o amor de Deus. Jesus. Vejo o sangue derramando do Salvador Jesus. Vejo Ele sendo açoitado. Vejo Ele andando na via dolorosa carregando a cruz. Vejo o sangue de Jesus derramado no chão desanteado. Vejo o sangue, vejo Jesus na via procura risa. Vejo o sangue de oculiro e por cima já sem vacuna. Olho de Deus Jesus. Vejo sangue, vejo sangue, vejo sangue de Jesus derramado. Olha cada cor. Vejo o sangue de Jesus. Vejo esquerda, eu monto você. Telmo, acabou. Vejo sangue, vejo o tanque de Jesus.